Giroflex. Olha, gente, um caso impressionante. Mais um feminicídio registrado na região metropolitana de Belo Horizonte, hein? Mais uma mulher vítima da violência, uma mulher guerreira, trabalhadora, indo trabalhar, abordada pelo ex-companheiro que não aceitava o fim do relacionamento. Ficou na espreita, ao que parece, a madrugada toda, com aquela ideia de psico, de psicopata na cabeça, só esperando a ex-mulher passar. No que ela passou, desferiu várias facadas e matou ela no meio da rua. Olha, essa matéria tem vários elementos exclusivos, inclusive os áudios que esse infeliz mandou. Então peço a sua atenção, pega aí o dedinho nervoso, aumenta o volume e confira comigo. Ponto nós chegamos. É Théo Corrêa, nossa referência no jornalismo policial. Conta tudo aqui no Alterosa Alerta. Diana Ribeiro de Almeida tinha 37 anos. Ela era mãe de 3 filhos e foi assassinada pelo marido de quem estava se separando. O crime aconteceu no bairro Santinho, em Ribeirão das Neves, e chocou a população. Era uma mulher, era uma mãe, era uma amiga, era uma avó. Era uma menina trabalhadora, batalhadora. Diana passava por essa rua de madrugada, a caminho do trabalho, quando foi surpreendida pelo marido e atacada com uma faca. Ela levou vários golpes e acabou morrendo aqui no local. Foi o filho do casal, adolescente, que passou pouco depois a caminho da escola, que viu o corpo caído. Ele desconfiou que pudesse ser a mãe, mas não teve coragem de olhar. Chegou até a unidade de ensino e lá pediu ajuda à diretora, que acionou a polícia. E o feminicídio foi confirmado. O companheiro da mulher assassinada fugiu do local e é procurado pela polícia. O patrão da vítima reconheceu a funcionária no local do crime e contou que o marido da vítima havia estado no comércio procurando por ela na tarde da última segunda-feira. Estou assustado, né? De imaginar isso. É, de forma nenhuma, né? A gente não espera isso, não. Mas o ser humano é uma caixinha de surpresa, né? Áudios enviados pelo agressor à filha mais velha do casal e para a mãe dela revelam que o homem de 42 anos planejou o feminicídio. Eu não aceito separação, eu tô ficando maluco já e eu vou falar com você. Se você ficar com essa ideia, hoje, é hoje, a determinação é hoje. Diga pra mim, nós não vamos separar, velho. É a última vez. Você não é mais de mim, eu também não vai ser de mais ninguém. Quando foi no dia 4, meu pai saiu daqui de casa e foi pra um outro lugar. Foi morar em outra casa. Aí desde então eles estão separados, vai fazer 1 mês já. Mas ele não aceitava? Não. Ele falava que se minha mãe separasse dele, que ele não ia aceitar, que ele não aceitava ela com outro homem e que se ele pegasse ela só conversando com outro homem, que ele ia matar ela. Após assassinar a mulher, Márcio ainda confessou o crime à própria filha, enviando um novo áudio para ela, contando o que havia acontecido. E orientou a moça para que garantisse o auxílio reclusão após ele ser preso. Perdoe mesmo, mas eu não aguentei. Infelizmente, o que não era para acontecer já aconteceu. Eu não sei se a mãe morreu, mas ela ficou jogada lá. Depois é o que eu falei, que você procura, né, auxílio, reclusão, que eu vou me entregar para a polícia, eu não vou ficar foragido, eu vou me entregar. Espero que você consiga me perdoar. Eu não vou perdoar ele, não tem como. O sentimento é o mesmo dos parentes do agressor. A irmã de Márcio afirma que insistiu para que a cunhada denunciasse o marido, mas ela demorou demais. Márcio Ribeiro de Souza Oliveira trabalhava como motorista de aplicativo. Vai ter gente que vai falar que tá doente, tá depressivo. Ele não tá doente. A pessoa doente não vai fazer as coisas planejadas desse jeito, não. Ele sabia o que ele tava fazendo. Quem que estiver passando por isso, ou seja lá o que for, precisa denunciar, gente. Porque, infelizmente, eles falam, eles prometem, eles cumprem. Eles não importam com o filho, não importam com ninguém. Infelizmente. Olha, fico todo arrepiado, tô de terno aqui, não dá pra ver, mas eu tô todo arrepiado, sabe? Porque essa cunhada, ela disse tudo. Nesse caso, o cão que late, morde. Tem muitos casos que a gente fala que cão que late não morde. No caso de violência contra a mulher, o cão que late, morde sim, né? 90% dos feminicídios, o autor ameaçou de morte antes. Ele falou que ia fazer acontecer.
e faz, infelizmente. A Diana, essa trabalhadora, poxa vida, mãe, né, guerreira, trabalhadora, tá vindo lá 6 horas da manhã trabalhar, gente. Trabalhar para botar o pão na mesa, para sustentar com dignidade a família dela. Não dependia de um homem, não. Aí o camarada, né, nesse, o Márcio, que inclusive até agora não foi localizado pela polícia, se entrega, Márcio, não foi homem para fazer, ué. Agora se entrega perante as autoridades. Olha, vamos ouvir de novo o áudio que ele mandou. Esse áudio tinha que passar nas escolas. É, o que ele falando que não aceita o fim do relacionamento, porque isso tinha que passar nas escolas, para as mulheres, para os homens também, né? Para os homens entenderem que o fim do relacionamento não é o fim da vida, acabou, aceita que dói menos, é cada um pro seu lado e vida que segue. Mas para mulheres ouvirem esse tipo de áudio, sabe? E aprender a não desacreditar e a jamais aceitar esse tipo de mensagem. Vamos conferir de novo. Eu não aceito separação, eu tô ficando maluco já, e eu vou falar com você, se você ficar com essa ideia, hoje, a determinação é hoje. Diga pra mim, nós não vamos separar, velho. É a última vez, você não é mais de mim, eu também não vai ser de mais ninguém. Gente, é uma frase que a gente fala aqui direto, né, que os caras falam que se não for dele não vai ser de mais ninguém, mas quando a gente ouve, né? Quando a gente ouve essa frase dita de um camarada que realmente cumpriu sua nefasta e cruel e covarde promessa, ele realmente ficou na espreita com a faca esperando a ex-companheira passar, mãe da filha dele, para matar ela covardemente, porque se não for dele, não vai ser de mais ninguém. A mulher não é sua propriedade, rapaz. A mulher não é um objeto, é um ser humano, irmão. Se o relacionamento não deu certo, paciência. Todo mundo casa querendo que dure para sempre, mas tem vezes que a vida leva cada um por um caminho. E é assim mesmo. Aceita que dói menos. Uá! E o outro áudio que ele mandou, vamos conferir também. Esses áudios são exclusivos, tá? Você não acha em lugar nenhum, não. Ele falando que iria achar a mulher em qualquer lugar, fazendo da vida dela um inferno. Até que realmente, infelizmente, ele cumpriu a promessa. Do contrário, se você não ficar comigo, você pode sumir do mapa, que eu te acho, mas eu quero continuar em paz junto com você. Quer continuar em paz desse jeito, bichão? Quer continuar em paz, ameaçando, mandando mensagem de psicopata, falando que se não for dele não vai ser de mais ninguém? É assim que você quer continuar em paz? Você quer uma escrava, você não quer uma companheira, né? Ó, me ajuda aí, pô. O cara faz o que faz, manda esse tanto de áudio aí. Se falou isso pelo zap, imagina que não fala ali, ó, no tete a tete. E fala que quer viver em paz. E agora esse áudio também é chocante, né? Porque depois de matar a ex-esposa, mãe do filho dele, mulher com quem ele dividiu sonhos, né? Dividiu uma vida em comum. Depois de fazer esse ato insano, ele manda um áudio para a filha, confessando o crime e já pedindo para olhar o auxílio preso aí, né? Confere comigo. Perdoe mesmo, mas eu não aguentei. Infelizmente, o que não era para acontecer já aconteceu. Eu não sei se a mãe morreu, mas ela ficou jogada lá. Depois é o que eu falei, que você procura, né, auxílio, reclusão, que eu vou me entregar pra polícia, eu não vou ficar foragido, eu vou me entregar. Depois procura o auxílio, reclusão. O cara já tá pensando, pra você ver as ideias, né? Pra você ver a mentalidade. E falou que vai se entregar, até agora não se entregou, não. O crime já aconteceu há cerca de 6 horas. Ó, eu não duvido que ele esteja esperando aquela artimanha velha e manjada de esperar o flagrante, que são as brechas da nossa lei. O cara fica 24 horas sendo procurado. Deu 24 horas e um minuto, ó. Cheguei. Uá, não pode ser assim, né? Não pode ser assim. Isso tem que ser revisto, sabe? Então quer dizer que é uma questão temporal de 24 horas para prender. Depois, de jeito nenhum. Sem contar que se a polícia ficar em buscas ininterruptas, o prazo pode ser, né, estendido, o prazo do flagrante. Mas a polícia está atrás, né?
O crime aconteceu ali em Neves e agora a polícia está em buscas em toda a região metropolitana. Vamos botar o rosto dele, gente. Vamos botar o rosto dele. Se você, ali, infelizmente a Diana, a vítima da violência, e atrás este covarde, fraco, que não aceitou o fim do relacionamento. É fraco. Uai, relacionamento acaba. Supera, irmão. O tempo cura tudo. Nada como um dia após outro dia. Não, vai lá e mata a mulher. Poxa. Então, ó, quem tiver qualquer pista, qualquer informação, diz que denúncias 181. A casa tem que cair, gente. É questão de honra. Né? Essa filha não pode ficar sem uma resposta, essa família não pode ficar sem resposta. E você, minha amiga, por favor, não desacredite. Mandou esse tipo de áudio aí, mandou esse tipo de ameaça. Denuncie. Ah, Renata, uma medida protetiva não serve para nada. Serve? Serve sim. Porque se ele chega próximo da mulher com a medida protetiva e ela consegue ligar no 190, tem tempo, ele é preso. A casa caiu. O descumprimento de medida protetiva já é motivo para prisão em flagrante. Então, por favor, minha amiga, não desacredite. Ai, mas eu não quero, vai prejudicar o cara. Uai, ele tá pensando em você? Ah, vai prejudicar ele. Ele pensou em você em algum momento quando ele fez esse tipo de ameaça? Então, por favor, minha amiga, ouça o Renatão, denuncie, tá? Não aceite esse tipo de situação e a cobertura desse caso continua no Alterosa Agora. E parabéns a Etel Corrêa pela matéria exclusiva, né? Nossa referência no jornalismo policial. É duro, né, gente? Quero ouvir sua opinião.